Eu acordei no meio da madrugada, fui para a sala da minha casa, peguei o violão e a música saiu inteira, de imediato. Assim, eu comecei a tocar e ela ficou pronta. Que essas são as músicas que acontecem de muito de vez em quando, são aquelas que você, na verdade, é quase que só uma antena. Você só fez o trabalho de vamos dizer assim, concretizá-la ali. Ela devia estar em algum lugar. Foi mais um corolário, um rol de situações envolvendo o trânsito e o ser humano no meio dele, né? E esse mote que é mais generalizado, né? Todo mundo tem direito à vida. Todo mundo tem direito igual. Sem ter medo de andar na rua, porque a rua é o seu quintal, a rua é o quintal de todos, enfim. E essa coisa do respeito às diferenças, né? Travesti, trabalhador, turista, todo mundo tem o direito igual. Enfim, ele me mandou a melodia, eu fiz a letra em cima. E aí rolou essa coisa de falar do trânsito, né, da necessidade de estar alerta, né, para essa, o trânsito como sintoma, né, de convivência social que tem que ser melhorada, vamos dizer assim. Eu tive contato com o movimento punk que estava efervescente. Eu assisti um festival chamado O Começo do Fim do Mundo, que tinha todas as bandas punks mais expressivas: Cólera, Ratos de Porão, Inocentes. Eu fiquei muito impressionado com aquilo. Era muito vigoroso. E eu fiquei também muito curioso como com tão poucos elementos, né? Pessoas que, em geral, não eram músicos de formação, mas que com uma estrutura de trio básico de rock and roll mandava uma mensagem muito objetiva. Incêndio era uma canção que falava um pouco do caos urbano que já existia, né, aqui no mundo. Tunara 50 Kobo nasceu por causa de uma viagem que nós fizemos à África, como toda pessoa do povo da Nigéria. Ele falava, sabendo que nós éramos brasileiros, ele falava em Pelé toda hora. E era gozado porque ele dirigia nosso ônibus, ele queimava fumo, estava sempre no barato do fumo, ninguém tinha medo. Mas o trânsito em Lagos é uma loucura, mas a gente não tinha medo. E aí eu fiz, quando eu voltei, eu fiz a música sobre ele. Por ele gritou Pelé no meu coração da mata, gritou Pelé, Pelé no meu coração da mata, parecendo que o minha dimensão africana, né, gritou Pelé, Pelé, porque eu via aquela gente falar em Pelé com aquele entusiasmo. E por isso que a música começa assim. A melodia é meio barroca. Algo repetitivo e meio frenético. Eu fiz essa letra brincando um pouco com as tecnologias que nos invadem, para o bem e para o mal. Chamei o Alberto para fazer uma outra parte da música. Pá, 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 pá. Pá, badá, dá, tá, pá. É, não tem letra. É só um pá, pá, pá. E aí eu fiz essa partezinha que deu essa onda boa assim na música também. Acrescentou, completou a cerejinha do bolo. Quando eu me virei, já tava dando meia-noite, um frio danado. Eu me virei e abriu a praça, abriu o Largo do Arouche, né? E aí foi onde começou a história toda. Aí eu comecei a tecer o que eu via na praça e o que havia ocorrido na porta da Matilha. Essas duas coisas foram alicerces para eu começar a canção. Foi assim. Eu recebi um telefonema da Lucinha dizendo que a avó do Cazuza, se não me engano, era a mãe do João, que era a avó, que ele era muito ligado,
tinha falecido e eles tinham mexido nas coisas dela e encontrado uma carta que o Cazuza tinha mandado para ela. E ela achou muito bonita, era um poema e tal, então o que ela queria que eu fizesse a música e que ela já tinha prometido para o Ney. Então ela já nasceu com o endereço, né? Aí ela me deu a letra, era um poema, não era uma coisa que tinha assim uma métrica de letra de música, a musicalidade dele era diferente. E eu fiquei com aquela letra durante muito tempo. Às vezes eu faço uma música, assim que eu recebo a letra, eu de imediato faço, às vezes eu fico anos com ela, para desespero dos meus parceiros. Essa música poema foi depois de muito tempo que ele já tinha morrido, que a música foi descoberta. E foi mais um neto que eu tive, um bisneto até, porque eu já tenho idade para ser bisavó. Então, minha vida se resume nisso. É um papo direto, bonito, é uma carta bonita do Cazuza para a avó dele. Uma coisa assim dele, meio que quase uma revelação, uma confissão, assim, uma... Né? E é isso, tá aí. Ela é linda, cantada pelo Ney. Toda vez que eu vejo ele cantando, fico super emocionado. Hoje tive um pesadelo e levantei atento, a tempo. Eu acordei com medo e procurei no escuro alguém com seu carinho e lembrei de um tempo. Porque o passado me traz a lembrança do tempo que eu era criança. E o medo era motivo de choro, desculpa para um abraço, um consolo. Hoje eu acordei com medo, mas não chorei, nem reclamei abrigo. Do escuro eu via um infinito, sem presente, passado ou futuro. Senti um abraço forte, já não era medo, era uma coisa sua que ficou em mim e que não tem fim. De repente a gente vê que perdeu ou está perdendo alguma coisa morna e ingênua que vai ficando no caminho, que é escuro e frio, mas também bonito, porque é iluminado pela beleza do que aconteceu há minutos atrás. É como se eu estivesse esperando o Ney de alguma forma também. E aí ele veio. Hoje eu acordei com medo, mas não chorei, nem reclamei abrigo. Do escuro eu vi ao infinito, sem presente, passado ou futuro. Senti um abraço forte, já não era medo, era uma coisa sua que ficou em mim. De repente a gente vê que perdeu ou está perdendo alguma coisa morna e ingênua que vai ficando no caminho, que é escuro e frio, mas também bonito, porque é iluminado pela beleza do que aconteceu há minutos atrás. Com medo, mas não chorei, nem reclamei abrigo. Do escuro eu via o infinito, sem presente, passado ou futuro. Senti um abraço forte, já não era medo, era uma coisa sua que ficou em mim, que não tem fim. De repente a gente vê que perdeu ou está perdendo alguma coisa morna e ingênua que vai ficando no caminho.